Olá, boa noite. Estamos entrando no ar com mais uma masterclass da nossa Mostra Audiovisual de Petrópolis. Essa é a 11ª edição e a gente está realizando o evento com patrocínio da Lei Aldir Blanc e a Secretaria Estadual de Cultura e Economia Criativa do Estado do Rio de Janeiro. E queremos também fazer um super agradecimento aos nossos parceiros dessa versão online, o Ensaiei.tv, nossa plataforma de streaming. O IES, Cursos de Idiomas, que está com uma promoção aqui em Petrópolis, para a Unidade Petrópolis, com bolsa de 50% de desconto. Só ir lá no nosso site e pegar o seu promo. Também ao canal Futura e à TV Unifase. Essa noite, a gente está aqui com uma grande amiga, né, uma grande companheira, não é a primeira vez na Mostra Petrópolis, que é Karine Telles, essa mulher incrível, atriz, diretora, roteirista, produtora. Enfim, Karine hoje vai conversar muito com vocês sobre a carreira dela, sobre esses planos para o futuro, sobre esse fenômeno internacional, agora que a gente já pode dizer sobre Gilda, né? Que fez uma participação agora no Festival de Berlim, né? No Berlinale Series. Então, Karine, passo a bola para você. O papo é todo seu, o público é todo seu e muito bem-vindo e muito obrigada por estar aqui com a gente. Imagina, eu que agradeço. Acho a mostra uma iniciativa tão importante para a cidade de Petrópolis, né? A cidade onde eu nasci. E vejo ela ficando cada ano que passa, ficando mais bonita. E esse ano atípico, né, que a gente está vivendo com a pandemia, fiquei muito feliz de saber que ela ia acontecer, mesmo em condições adversas, mesmo a gente longe, né? A gente à distância. Então, queria mandar um beijo para todo mundo da Mostra, Regina, Elaine, Gabriel, todo mundo, Luiz. Beijo, obrigada por estar aqui, fico super feliz de participar. Bom, é tão engraçado conversar com as pessoas sem ver as pessoas, mas é o novo normal, né? Quer dizer, novo normal não, é o normal atual. Quando a Regina me convidou para dar uma masterclass, claro que eu aceitei por conta, né, do meu carinho pelo festival, mas eu sempre, na minha cabeça, penso que isso aqui não é uma masterclass, porque eu não me considero master em nada. É mais uma conversa onde eu vou tentar, através da minha história, da minha experiência, talvez apresentar novos pontos de vista e talvez sirva para algum de vocês que está assistindo. Enfim, a ideia é mais trocar com vocês, conversar, do que ensinar qualquer coisa, porque a gente está sempre aprendendo. Então, a ideia é falar um pouco da minha história, da minha trajetória. E depois conversar com vocês. Eu digo falar da minha história, da minha trajetória, porque esse ano eu completo 28 anos de carreira. De verdade. Meu primeiro espetáculo foi aos 14 anos de idade, meu primeiro espetáculo profissional. E de alguns anos para cá, eu tenho tido a felicidade e a sorte de participar de produções cinematográficas muito maravilhosas, que tiveram muito boa recepção da crítica, do público, que foram para festivais internacionais, fui premiada algumas vezes. E eu acho que quem me conhece agora, né, quem vê, quem está chegando, assim, quem está conhecendo o meu trabalho agora, parece que está começando agora, né? Quando na verdade não, começou há muito tempo atrás. Provavelmente a maioria das pessoas que está aqui assistindo não tinha nem nascido ainda. Eu nasci em Petrópolis. Minha mãe é pedagoga, professora, meu pai é psicólogo. Eu sou a mais velha de três irmãos. Vivi em Petrópolis até os 14 anos. Tive uma fase ali do início da minha adolescência muito difícil. Eu sempre fui meio
CDF, assim, sempre gostei de estudar, tirei nota boa. E hoje em dia, olhando, eu penso que talvez eu já tivesse uma personalidade forte, e as pessoas com personalidade forte, costumam ter dificuldade nessa fase da adolescência, na vida, né? Personalidade forte, não que eu fosse, encrenqueira, mandona, não, muito pelo contrário, era o jeito que eu me vestia, as coisas que eu gostava de fazer e tal, então eu sofri muito, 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 muito bullying, muito mesmo. Na época não tinha esse nome, eu ouvia sempre, é só você não ligar, se você não ligar, eles param. A gente sabe que não é assim, né? Mas enfim, foram anos bem difíceis, assim, meus últimos anos em Petrópolis. E aí, houve uma mudança. Eu estudava no CalCP, na aplicação. Meu pai era funcionário, eu tinha bolsa. Estudava com bolsa. Teve uma mudança na reitoria na época, isso é 93, 92. E todo o corpo docente foi alterado, meu pai perdeu o emprego, ficou meio sem chão, e aí nessa de o que que vamos fazer, fomos morar em Maceió. Eu tinha ido numa excursão, porque para assistir teatro, morando em Petrópolis, a gente na época só vindo para o Rio ou para São Paulo, né? Porque chegava muito pouca coisa. Eu tinha ido numa excursão assistir Confissões de Adolescente com o primeiro elenco, que era Ingrid Guimarães, Patrícia Perrone, Maria Mariana e, ai meu Deus, não lembro quem era a quarta. Bom, enfim, vim muito animada assistir o espetáculo aqui no Rio e eu lembro que durante o espetáculo eu percebi que ao invés de estar recebendo o que estava acontecendo em cena, eu estava reagindo junto, eu estava me colocando no lugar das personagens. Eu falei, ih, acho que eu quero fazer isso, acho que eu sei fazer isso. Cheguei em casa, eu tinha 12 para 13 anos, assim. Mãe, pai, quero estudar teatro, quero fazer teatro. Eu acho que eu quero ser atriz. Eu já tinha tido vontade de ser médica, psicóloga, arqueóloga, enfim. Sempre fui boa aluna, sempre tirei boas notas. E eles falaram, teatro? Não tenho certeza. Não tinha curso de teatro em Petrópolis na época. Ou talvez não tivesse para minha idade. Aí no ano seguinte, uma colega começou a estudar no Tablado, aqui no Rio. Ela vinha para o Rio 2 vezes por semana, eu acho. E eu queria muito, mas era caro para minha família na época. A gente não tinha essa condição. E aí quando surgiu essa coisa de se mudar para Maceió, eu falei, mas em Maceió dá de ter um curso, eu quero fazer um curso. E aí meu pai, que foi na frente, descobriu um curso de teatro em Maceió, que era um curso a nível técnico, né, a nível de segundo grau, que hoje a gente chama de ensino médio. E eu comecei a fazer esse curso, que era na sede da reitoria da UFAL, da Federal de Alagoas. Eu tinha 14 anos. Logo nos primeiros meses surgiu um teste para fazer o Despertar da Primavera, uma montagem de uma companhia alagoana, que era uma das companhias mais tradicionais da cidade e tal. Lá fui eu fazer o teste, dei uma mentidinha, falei que tinha experiência, eu vinha de outra cidade, nessa época não tinha internet, né? Falei que tinha experiência, que já tinha feito teatro na minha outra escola. Enfim, eu fiz umas duas apresentações de Dia das Mães, sabe assim, final de ano, mas nada que pudesse ser considerado uma experiência profissional. Mas, obviamente, que o teste não foi só isso. Eu tive que fazer uma cena, tive que ler um texto e tal. Passei e fui fazer o meu primeiro espetáculo profissional, Despertar da Primavera, em 1994, num armazém do Cais do Porto, de Maceió, que a gente mesmo, né, toda a equipe da peça, o elenco com a cenografia, a direção, a gente limpou tudo, reformou, a gente colou caixa de ovo nas paredes, que eram umas paredes de azulejo para ajudar a não reverberar tanto som, a ter uma acústica melhor,
Foi uma experiência incrível. A gente fez uma temporada de 3 meses com casa lotada todos os dias. Na época, minha mãe, eu tinha 14 anos, minha mãe tensa, né? Ensaio à noite, ela ia me levar e me buscar todos os dias, às vezes ficava nos ensaios, pensa nessas pessoas, enfim. E logo na estreia, o Glauber, que dirigiu essa montagem, Glauber Teixeira, saudoso, pessoa que eu tenho muita saudade, já falecido, falou para minha mãe: olha, acho que vocês estão com um problema, acho que ela foi mordida pela mosca azul e não vai mais sair daqui, não. E ele tinha toda a razão, assim, desde esse primeiro espetáculo até hoje, foi o que eu fiz a minha vida inteira. Então, eu fiz os 3 anos do ensino médio, eu completei o curso, fiz outros trabalhos em Maceió e já defini na minha cabeça que eu queria fazer vestibular para artes cênicas. Na época só tinha artes cênicas no Rio e em São Paulo. E eu tinha família aqui no Rio, tinha duas tias que moravam aqui. Fiz a inscrição, minha tia fez a inscrição para mim e estudei muito. Muito, porque eu queria muito passar. Eu já trabalhava nessa época também, eu dava aula de inglês. Na escola em que eu estudava, aí num curso de inglês em Maceió, CNA. Então eu estudava de manhã, trabalhava de tarde até o início da noite, ia para casa, estudava para o vestibular. Aos sábados eu fazia aula na escola, dava aula no CNA e depois fazia aula de português, aula particular de português. Hoje em dia, pensando, eu acho que só porque eu era jovem mesmo, eu faço aniversário em agosto, então eu terminei o segundo grau, né, o ensino médio, com 17 anos ainda. Então acho que é porque eu tinha essa energia da juventude, essa determinação da juventude. Passei no vestibular aqui no Rio e entrei na faculdade. Também trabalhando ao mesmo tempo que fazia faculdade, porque eu morava com a minha tia, mas eu ajudava nos custos e nem meu pai nem minha mãe tinham condições de me manter aqui no Rio. Era uma faculdade pública, né? Eu não pagava faculdade, mas tinha gasto de transporte, alimentação, material da faculdade, né? Então eu trabalhava também, dava aula de inglês. Aqui no Rio eu trabalhava em dois cursos diferentes, eu dava no CNA e num curso para criança, nos primeiros anos de faculdade. E por conta disso, a minha experiência na faculdade foi um pouco distinta, assim, porque o Rio é de 1 da tarde, não sei se é ainda, mas na época era de 1 da tarde às 8 da noite. E eu trabalhava, então eu fazia matéria meio pingada, eu cheguei a perder algumas matérias por falta, mas ao mesmo tempo, tudo que me chamavam para fazer na faculdade eu fazia. Ah, eu preciso de uma atriz para fazer uma cena com o aluno diretor que vai fazer prova para o curso de direção, eu fazia. Preciso de uma atriz para leitura dramatizada, eu ia lá e fazia. Ah, preciso alguém para ensaiar uma cena comigo da minha apresentação, eu fazia. Eu não perdi uma oportunidade de estar em cena durante o período da faculdade. Tanto que eu fiz, sei lá, 3 leituras dramatizadas, acho que eu fiz 8 práticas de montagem, quando você precisa para se formar uma leitura dramatizada e 3 práticas de montagem. Eu lembro que no final, assim, do curso, eu fui fazer Galileu do Brecht, eu já estava para me formar, assim, e aí o diretor lá do departamento de direção falou: mas de novo, Karine, você vai fazer essa montagem? Eu falei: cara, o diretor me convidou para fazer o teste, eu fiz o teste, eu passei, tenho vontade de fazer. Aí ele ficou rindo da minha cara, porque já era, sei lá, minha oitava prática de montagem. Mas eu aprendi muito nesses exercícios, né, que eram feitos dentro da universidade, mas depois era aberto para o público, e enfim, as pessoas que estudam cenografia, que estudam iluminação, que estudam figurino, os alunos que participam com orientação dos professores, assim, fiz meus melhores amigos nessa época da faculdade, meus parceiros de trabalho, e ao mesmo tempo comecei a trabalhar no mercado carioca, assim. O Glauber, que me dirigiu no Despertar da Primavera,
era um dos fundadores da Sarau, que é uma produtora carioca que hoje em dia monta grandes musicais. Na época estava começando, trabalhava muito com música, mas estava começando a montar musicais. Então, meu primeiro trabalho no Rio, Glauber me indicou para fazer o teste. Foi um musical, olha quem diria. Dirigido pelo André Paes Leme, no CCBB, era Capital Federal. Um elenco maravilhoso, tinha Ana Carbati, Flávio Baurac, Claudinho Mendes, Cláudia Ventura, Alexandre Dantas, Luiz Cardoso, Pedro Paulo Rangel. Era um elenco incrível, eu fazia um personagem super pequeno, era quase um coro ali, não cantava. Cantava o mínimo necessário para poder cantar nos coros, mas foi uma experiência incrível e aos poucos eu fui achando oportunidades de estar em cena no Rio também, tanto fazendo espetáculos com meus amigos de faculdade, né, que estavam buscando seus projetos pessoais, o Camilo Pellegrini, que é um parceiro muito frequente, desde a época de faculdade, ele era da minha turma. Ele montava os espetáculos que ele escrevia e eu participava. Nossa, muita coisa, muita coisa, muita coisa. Porém, nenhuma dessas coisas me dava dinheiro. E eu tinha sempre uma profissão paralela, né? Eu dei aula de inglês por um tempo, depois começou a ficar impossível, porque os horários, eu precisava trabalhar uma quantidade de horas que me atrapalhava na faculdade, e aí eu comecei a procurar outros trabalhos. Trabalhei com produção de evento, fui hostess de boate, fiz muitos eventos para empresa, teatro empresa, todas essas coisas que a gente faz. Fui assistente pessoal, né, ou secretária, da Bia Lessa por um tempo, depois eu fui. Do Carim Aynuz, na época que ele estava preparando Madame Satã, eu era assistente pessoal dele, né? Cuidava da vida dele toda fora do set para ele poder estar tá disponível para o filme. Nossa, fiz muita coisa. E aí me formei em 2000 e quase que eu não me formei, quase que eu desisti da faculdade. Mas minha mãe e meu pai, que são as primeiras pessoas das duas famílias a terem acesso ao ensino superior, né? Ninguém antes do meu pai e da minha mãe tinha feito faculdade nas famílias. Minha avó materna semi-analfabeta, minha avó paterna também. A gente vem de família classe média baixa, pobre, né? A gente sabe como funciona o nosso país. O acesso à cultura que devia ser universal, gratuito, um direito garantido, é quase um privilégio no nosso país. E aí eles falavam: minha filha, é tão importante se formar, ter um diploma, faz muita diferença. Eu dizia: mãe, na minha carreira não vai fazer diferença eu ter um diploma, porque eu não vou conseguir nenhum trabalho apresentando meu diploma. Eu vou sempre ter que fazer um teste, vou sempre ter que mostrar o que eu sei. E eu ter o diploma não faz diferença, mas por favor, me formei, peguei meu diploma, tenho meu diploma, sou bacharel em artes cênicas. Mas ali terminei a faculdade já assim, tendo feito muitos espetáculos, já com muito tempo de carreira e ainda sem conseguir viver do meu trabalho. Quando foi em 2009, 2009 assim, para 2010, eu estava começando a cansar. Eu estava trabalhando de assistente para um diretor americano que morava no Brasil. Como eu falo inglês, né? Eu era assistente pessoal dele. Ganhava mal, vivia com dívida e também, ao mesmo tempo, não conseguia estar totalmente dedicada ao teatro. Não achava um caminho onde entrar no cinema, né? Porque o nosso cinema estava começando a engrenar, mas ainda de uma maneira muito tímida e ainda muito focado no, né, com os atores que estavam na TV. Você não tinha muito onde fazer teste, não tinha muitos agentes trabalhando no país e tal. Daí eu tive vontade de escrever um curta-metragem. Meu ex-marido, Gustavo Pizzi,
já tinha dirigido um documentário que eu ajudei a produzir. E aí eu falei para ele, ah, vamos fazer um curta, porque a gente entra no festival, pelo menos a gente viaja, de repente é um jeito da gente entrar, deu entrada, das pessoas conhecerem meu trabalho e tal. E aí escrevi um roteiro que era o riscado, junto com a ajuda dele, né? Eu nunca tinha escrito um roteiro antes. E trabalhamos juntos, chegamos num roteiro, filmamos com dinheiro de prêmio que ele tinha ganhado. Ele trabalhava na Caverna Oi. Estão me Tranquilo, ouvindo? tranquilo. Estamos. Acabou a luz. Aí Ah. fiquei sem internet. Essas coisas que acontecem com a tecnologia, não tem jeito. Tô no celular, tô vendo que a conexão tá meio ruim, né? A imagem não está muito 100%. É, pois é, Mas a estranho. tua voz está boa, tua voz está boa.
Que a gente continua, o que que a gente faz? Continua, né? Vamos continuar? Acho que sim, Luiz. Tudo bem? Podemos? Vamos continuar então. Tá meio sombrio aqui. Tudo bem, não tem problema. A gente comenta isso com o público lá, não tem problema não. Já estamos? Já posso voltar a falar? Luiz vai voltar? Como é que vai ser? Estou reconectando aqui com o YouTube. Oi, gente. Vocês estão me vendo? Estão me ouvindo? Acabou a luz aqui na minha casa e estou pelo celular. Estou vendo que a imagem não está incrível, mas se vocês estiverem me ouvindo bem, a gente pode seguir mais um pouquinho. Bom, eu também já estava praticamente terminando, né? Estava já chegando no início da minha carreira no cinema. E aí o Riscado foi um filme que, de um curta, virou um longa-metragem. Estreou no Festival do Rio, no Brasil, e no South by Southwest, nos Estados Unidos. Participou de mais de 40 festivais internacionais. Eu ganhei alguns prêmios de interpretação, o filme ganhou alguns prêmios, e a partir dali, tanto eu descobri que eu tinha essa ferramenta, que eu podia, ser parte da criação dos projetos em que eu estava envolvida, e também comecei a ser conhecida pelas pessoas da indústria, né? As pessoas do cinema que frequentam festivais, que estão vendo os filmes que estão acontecendo, começaram a me chamar para outros projetos. Então, aos poucos, a coisa começou a engrenar. Eu acho que um momento importante também, assim, já uns anos depois do Riscado, foi o Que Horas Ela Volta. Na época, eu já tinha uma agente, já trabalhava com a Carol Condé, que é a minha agente há mais de 10 anos. É uma pessoa muito inteligente, muito sagaz, assim. E foi complicado ali a negociação, porque era em São Paulo. Ela tava meio na dúvida, assim, e eu tinha lido o roteiro e eu tinha muita certeza de que era um filme que ia ser, que era um filme que eu queria fazer, que estava falando de um assunto que me interessava, que a personagem era um desafio, que a personagem era muito. Falar que a personagem é um desafio é meio brega, né? Mas desafio no sentido de que era uma oportunidade de desenvolver uma coisa diferente, fazer uma personagem totalmente diferente de mim. A personagem do Que Horas Ela Volta é muito diferente de mim. E o filme foi o sucesso que foi. É um filme que marcou a história do nosso cinema, né? É um filme que marca um período de muito otimismo no nosso país, né? Um período em que as coisas estavam começando a melhorar e a gente estava acreditando que o país ia mudar, estava mudando, né? Acreditando que essa mudança ia. Tinha muita coisa errada ainda, mas estava começando a melhorar. E daí foram vindo outros projetos. Esse ano, os dos primeiros roteiros que eu escrevi junto com o Gustavo, é um projeto do Gustavo, lá de 2004, que a primeira vontade, né, quando a gente montou a primeira vez a peça, ele assistiu e falou: cara, isso dá um filme, quero ter vontade de fazer um filme. Na época, escrevemos um roteiro com a ajuda do autor também, o Rodrigo De Ruri, na época, mas a gente não conseguiu produzir. E aí, em 2016,
veio essa possibilidade de transformar em série com um edital do Canal Brasil. E agora, 2021, a gente estreou, 2020 ela estreou na TV, em 2021 passamos lá no Festival de Berlim como primeira série brasileira a entrar nessa sessão do festival dedicada a séries. Tudo isso, assim, olhando para trás, né, são muitos anos de história, e eu acho que o que vale para quem está assistindo, assim, para quem está aqui querendo participar dessa conversa, é pensar que não existe só um caminho, né? Que as trajetórias são muito distintas, que você não pode se comparar com a outra pessoa para buscar o seu caminho. Acho que o mais importante, assim, a coisa fundamental para começar a percorrer um caminho é saber aonde você quer chegar. Porque o caminho é muito demorado. O caminho é toda a parte, é todo, né, todo, toda a experiência é o caminho. Então você tem que saber, você tem que saber o que que te dá alegria nesse caminho, porque você vai passar ou não. Pode ser que você descubra o que você quer fazer em 2 segundos, alguém já veja que você é talentoso, talentosa, já pega, já bota você e pum, pronto, sua carreira está resolvida. Mas pode ser que não, pode ser que, como eu, demore 20 e tantos anos para você poder viver do seu trabalho. Eu só vivo do meu trabalho de atriz, assim, tranquilamente, no sentido de não passar um mês sem dinheiro, né? Sem saber se eu vou ter dinheiro para pagar as contas do mês seguinte. Acho que há uns 4, 5 anos no máximo. Eu lembro que quando o Benzinho estreou, o filme ganhou um monte de prêmio, muito bem falado, com uma bilheteria bacana, todo mundo. As pessoas me encontravam na rua e falavam: pô, tá bombando, que maneiro! Eu falava: mas eu tô desempregada. O ano que Benzinho estreou, eu fiquei 7 meses desempregada. Desempregada mesmo, assim, eu não tinha um trabalho. Eu sempre tenho os meus projetos, as coisas que eu estou trabalhando, mas enquanto essas coisas não acontecem, elas não dão dinheiro, né? Então, é uma carreira que eu acho que só deve ser seguida se ela for a sua única opção. Assim, a sua única opção no sentido de que, você sente que é o que realmente te estimula, te preenche, te faz feliz, né? Porque isso foi o que fez abandonar todos os outros trabalhos que eu fazia para ganhar dinheiro. Porque eu pensei: cara, eu estou fazendo outros trabalhos que não são coisas que eu amo para ganhar dinheiro. Estou passando perrengue porque não estou ganhando bem e estou infeliz. Então, se é para passar perrengue, prefiro passar perrengue fazendo só o que eu escolhi fazer. E foi bem na época do Riscado, e aí as coisas começaram a acontecer. Você vê, o Riscado estreou em 2011. A gente está em 2021. Tem 10 anos isso, né? E desses 10 anos, desde que o Riscado estreou, talvez tenha demorado uns 5 anos para eu poder passar um ano inteiro pagando todas as minhas contas só com o meu trabalho de atriz. Mas por conta das minhas escolhas, das minhas decisões, dos nãos que eu disse para algumas coisas, dos sims que eu disse. Então, eu acho que acho que o fundamental é você descobrir o que que te move mesmo, assim, o que que você quer fazer, e a partir daí pegar toda oportunidade que você tiver de exercitar o que você quer fazer. Se você quer dirigir, faz filme em casa com seu celular, com a câmera de fotografia. Se você quer escrever, escreve roteiro sobre tudo, leia outros roteiros, assista muitos filmes, enfim. Primeiro é de saber o que que você quer fazer, e a partir daí, mergulhar e procurar os caminhos.
para conseguir viver da profissão, né? Eu acho que ainda que o nosso país não é o melhor lugar, infelizmente, ainda, para quem escolhe essa profissão. A gente é desrespeitado, a gente é mal visto, a gente é maltratado, a gente não não é visto como profissional, né? As pessoas acham que não entendem o trabalho que dá fazer o que a gente faz. Mas temos profissionais incríveis, temos muitas pessoas muito talentosas. Está provado que a nossa indústria é uma indústria com muita potência, né? Com um pouco de incentivo que a gente tinha, atingimos resultados incríveis em poucos anos de investimento. Se você pensar em qualquer outra indústria, a indústria audiovisual brasileira era muito eficiente. Eu já estou falando, infelizmente, no passado, porque a gente sofreu um baque forte, né? Já estamos aí há alguns anos sem os incentivos, sem os editais, com a indústria parada, enfim. A gente gerava 300 mil empregos diretos por ano. Isso é muita coisa. Isso é mais do que muita indústria respeitada e que não tem seus incentivos questionados, né? Tipo, as pessoas não entendem que a Lei Rouanet é um incentivo fiscal para uma indústria, como outras indústrias também recebem incentivo fiscal, a agropecuária, a agricultura, a indústria automobilística, o turismo, todas as indústrias recebem incentivos fiscais do governo também. É que as pessoas acham que, não sei, que cultura não pode ser indústria também, enfim. Mas eu queria terminar dizendo isso, assim, que nesse meio, nesse mercado, tem muitos caminhos. Então, se você sabe o que você quer e você não consegue fazer outra coisa, se joga e seja feliz no caminho, porque pode ser que o caminho seja tão longo quanto o meu. Karine, você está contando várias coisas aqui para a gente super interessantes sobre a sua vida, sua carreira, que são coisas que se misturam, né? Eu acho que hoje, para o artista no Brasil, é muito complicado separar completamente, né? Você está falando sobre essas leis de incentivo. Acho que as pessoas ainda não entenderam o quão é importante se ter políticas públicas que realmente incentivem o setor cultural. Para a gente poder ter realmente produções aí e chegar coisas de qualidade na nossa casa, né? Ainda mais agora nesse período de pandemia, que a gente está sendo alimentado por festivais, por streamings, por novos programas em TVs. Se você não tem realmente um incentivo e entende a profissão do cinema, do teatro, das artes de uma forma geral, como um mercado produtor e gerador de empregos, fica muito complicado, né? Pois é. Mas eu acho que isso é falta de informação. Acho que a gente tem que falar sobre isso. A gente tem que divulgar essas informações. E eu sempre que eu posso, eu falo sobre isso, assim. Porque acho que as pessoas têm que saber. As pessoas só pensam assim, ah, o filme tal recebeu 1 milhão. Mas 1 milhão está pagando o salário de uma equipe de 200 pessoas. Não é o diretor do filme que ganhou 1 milhão, como se ele tivesse ganhado o Big Brother Brasil, entendeu? Não é. É o Big Exatamente. Brother ganha 1 milhão e põe no bolso. Quem ganha o projeto que ganha 1 milhão da Lei Rouanet é 1 milhão que vai pagar o emprego de muitas pessoas ali, né? Uma equipe, um filme com um orçamento médio emprega 200 pessoas, mais ou menos, por alguns meses. Então faz a conta aí que você vai ver que 1 milhão não é nada para um filme, é baixíssimo orçamento, é super pouco dinheiro, na verdade, para pagar uma produção, né? Mas Exatamente.
Isso é uma questão de conhecimento, assim, a gente tem que falar sobre isso, tem que explicar para as pessoas, fazer elas entenderem. Fora que todo dinheiro de incentivo fiscal, né, dinheiro público que é usado nas... é um dinheiro que é muito, como é que se diz, auditado depois. A gente presta conta de nota fiscal de centavos, assim. Eu já fiz prestação de conta, vocês devem ter feito muitas vezes também, assim, comprou um pão com queijo para dar para o ator no intervalo da filmagem. Bota lá a nota fiscal do pão com queijo. Tudo você tem que prestar conta, assim. E as pessoas levam isso muito a sério. Isso é sério, assim. Exatamente. A gente tem todo um trabalho, né, de prestação de contas que talvez as pessoas, o público de uma forma geral, não conhece esses meandros, né? Então, acho que assim, abrir essas janelas, essas oportunidades da gente fazer essa troca, explicar, a gente mesmo aqui com esse edital da Aldir Blanc, é uma prestação de contas imensa que a gente está fazendo. Cada coisa, como você falou, é o pão com queijo, a gente já está anotando ali que alguém da equipe precisou ser alimentado naquele momento. Então, é isso. Então, chegando perguntas do público. Olha, o público está aqui interagindo já com a gente. Chegou uma pergunta aqui da Maria Regina Bortolini, perguntando para a Karine. Você fez personagens femininas muito fortes. Tem várias personagens suas que são extremamente fortes. Acho que muita gente tem amor e ódio pela Bárbara, né? De Que Horas Ela Volta, por exemplo. Ao mesmo tempo que a gente tem uma paixão pela Irene... Tem muita gente que detesta a Bárbara. E ela está perguntando para você. Fala um pouquinho delas e o que você levou de si para elas e o que elas deixaram em você. Eu acho que, no meu ponto de vista, assim, para o meu trabalho de atriz, não existe personagem, né? Existe uma combinação de... artistas criando uma narrativa, uma história para falar sobre alguma coisa. Então, eu acho que as personagens no teatro, no cinema, elas são parte dessa engrenagem, né? Que precisam estar muito tão bem feitas quanto o figurino, quanto o cenário, quanto a luz, quanto... Eu acho que tem alguns fatores, assim, nessa... São coisas, por exemplo, a Regina do Que Horas Ela Volta e a Irene tem diferenças fundamentais, tem uma diferença fundamental que é a Regina do Que Horas Ela Volta é uma personagem que eu faço como atriz no projeto de uma outra pessoa, né? O roteiro e a direção são da Ana Mulaerte, que é uma artista incrível, uma roteirista genial, e que com esse roteiro conseguiu resumir ali, né, em 90 minutos de cinema, um ponto chave na nossa sociedade, né, uma ferida na nossa estrutura social, um tabu, uma coisa que estava começando a ser transformada naquele momento por conta de iniciativas públicas de incentivo, de abertura de novas universidades, de cotas, de instrumentos de financiamento de educação superior, enfim, uma mudança real em que a gente viu uma geração inteira entrar na faculdade pela primeira vez na história das suas famílias, como a personagem do filme. E ali é uma mulher completamente diferente de mim. Eu tive que trabalhar ali pelo avesso, pensando nas pessoas que me trataram como a Regina tratava a Val e a Jéssica, que me tratavam e ainda me tratam, né? Porque essas pessoas são assim. O que tinha meu ali era a minha observação sobre essas situações, o meu ponto de vista sobre as situações e um desejo muito grande de colocar o meu trabalho a serviço desse assunto. E para colocar o meu trabalho a serviço desse assunto, eu tinha que fazer aquela mulher da maneira mais verossímil possível. As pessoas tinham que acreditar que eu era aquela pessoa.
Tinham que olhar para mim e achar que eu era uma madame jornalista, fashionista, de uma família quatrocentona do Morumbi, assim. Coisa que está a quilômetros de distância da minha realidade. Foi um trabalho muito difícil, mas que eu tenho muita alegria de ter feito, assim. E eu acho que só aconteceu porque a Ana é uma diretora muito incrível também, que confia muito nas atrizes, né? Ali no caso ela confiava muito na gente e dava muito espaço para a gente se colocar. A Irene, por outro lado, é uma personagem que eu escrevi. Então, de uma certa forma, tem muito mais de mim, pessoa, da minha vida, da minha experiência, do meu olhar sobre a maternidade e sobre a história da minha família e da família do Gustavo, do que num projeto em que eu sou contratada como atriz só, né? Ali é uma personagem que eu escrevi para eu fazer, porque era um assunto que eu queria falar. Porque a maternidade me atravessou de uma maneira muito intensa, assim, e muito, muito forte. E eu queria falar sobre isso, assim, porque eu comecei a entender a minha mãe em muitos aspectos, e tem muito da minha mãe ali na Irene também, muito, tem muito de mim. A história da Irene também tem elementos da história da mãe do Gustavo. Então ali é diferente, ali é um... E que eu acho que é tão difícil quanto, porque você está tão exposta, você está tão entregue, que sair do tom ou ir para um lugar piegas ou apelativo é muito fácil também, né? Então, de novo, ali com a ajuda da equipe incrível, a direção do Gustavo, direção de arte, figurino, fotografia, tudo isso ajudou a construir essa personagem que as pessoas assistem e tem carinho por ela, né? Se identificam, né? Tem uma identificação muito forte, porque ela se aproxima muito do público, do que de fato são as mulheres no Brasil, né? E aí vem para a Gilda, que é fruto de uma peça, né, que você fez, e aí virou a série, e uma personagem extremamente complexa e extremamente necessária para os dias atuais. Ah, eu gosto muito da Gilda também. Engraçado que a Gilda é uma mistura dessas duas coisas, porque ela é baseada numa peça de teatro que foi escrita por outra pessoa, o Rodrigo de Rúria, em 2003, escreveu essa peça para mim. Ele mandou uma mensagem e falou, ó, eu tenho vontade de trabalhar com você, eu ia substituir uma atriz num espetáculo dele, Janaína Pessoa, que é uma atriz maravilhosa, que hoje em dia mora na Alemanha. E a Jana, por algum motivo, não precisou mais da substituição. Eu não lembro exatamente. Acho que ela ia viajar, não viajou. Enfim, então eu ensaiei um tempo para substituir a Janaína num espetáculo do Rodrigo. E não cheguei a entrar em cena. Ele falou, mas eu quero trabalhar com você. Eu vou escrever um texto para você. Aí eu falei, ah, tá bom. Crente que, né, ia demorar e tal. E aí, uns meses depois, ele mandou para o meu e-mail Os Últimos Dias de Gilda, que era um desbunde, assim, quando eu li, eu falei, caraca, que coisa incrível, pô, nem, não sabia nem se eu tinha capacidade na época, eu tinha 20 e poucos anos, 23, de fazer, e aí foi montado, um pouco depois, com a direção do Camilo Pellegrini, e aí depois entra o Gustavo na história, vira filme, depois vira série, o Gustavo me convida para escrever junto com ele o roteiro, então é muito louco, porque é uma personagem que nasceu para mim, mas já foi feita por muitas outras mulheres, assim, esse texto foi montado em outros países, foi montado no México, na Inglaterra, na Alemanha, por outras atrizes, que têm interpretações completamente diferentes da minha, e é lindo de ver. E aí depois eu volto para trabalhar nesse roteiro, uma personagem que eu vou fazer, que eu já fiz muito. Enfim, são muitas camadas ali na construção do Gilda. Tem muitos anos de história em cada momento ali daquela personagem, né? E eu fico muito feliz que
a gente tenha ido para fora do país, assim, porque eu acho que é uma personagem muito brasileira, não falando de estereótipo brasileiro, porque eu acho que a série do Gustavo não é nada estereotipada, muito pelo contrário, assim, eu acho o jeito que ele filma o subúrbio, que ele mostra o subúrbio, um jeito completamente preciso e respeitoso, assim, né? Tipo, com as personagens, com o lugar, com a vida daquelas pessoas. Então, Gilda é meio que uma mistura, né? De uma personagem que não fui eu que criei, mas ao mesmo tempo eu dei vida para ela algumas vezes ao longo da história dela, né? São as experiências que a gente vai tendo, né? E você fez algumas... Você fez algumas personagens também que ficaram emblemáticas, porque acabaram indo para a TV, né? Então, você fez uma personagem, uma novela das oito, depois você fez uma personagem Malhação. E aí, a Laís Gel está perguntando quais são as diferenças que você identifica entre a interpretação para o cinema e a interpretação para a TV? Nossa, são muitas, sabia? Eu sou novata na TV, fiz pouca coisa ainda. E aos poucos eu estou aprendendo, assim. Tem, a TV eu acho bem diferente, assim. Tem essa coisa do tempo, né? Do ritmo, o tempo de preparação, que agora tem até melhorado, assim. Os últimos trabalhos que eu fiz, a gente teve preparação, ensaio. Mó legal, uma coisa que não costuma ter. E tem um ritmo, você grava 30 cenas por dia, 20, 30 cenas por dia. No cinema você grava duas, três, você usa uma câmera só, um plano, outro plano, você vai fazendo as coisas. Mesmo que seja uma filmagem com um ritmo acelerado, tem um outro tempo. Na TV você filma uma vez com quatro câmeras ao mesmo tempo, às vezes, três, quatro câmeras. Tem uma no seu rosto, uma no rosto do outro ator, uma plano médio e uma plano aberto. Se você não errar o texto, se nenhuma câmera caiu, se a luz não apagou, valeu. Então, tem um exercício de presença e de preparação muito instigante, assim, que eu estava gostando muito de fazer. Malhação foi a primeira vez que eu fiz um projeto aberto, né? Antes, tudo que eu tinha feito eram participações. Então, eu sabia o início, meio e fim da personagem. Era mais perto do cinema. Malhação, não. Vivi essa experiência de chegar ao roteiro e você fala, caramba, é isso que vai acontecer? Uau! Sabe? De você ir descobrindo o que ia acontecer com a personagem. E aí é um tempo de preparação e de disponibilidade novo, diferente, muito instigante também. Eu estava curtindo muito. Oi, filho. Filhos, no meio da falta de luz. Tranquilo. Então, eu acho muito diferente por conta disso. Mas, ao mesmo tempo, o exercício da presença. Que luz é essa? Essa luz é ótima. Cadê? Mas, ao mesmo tempo, esse exercício da presença, de estar ali disponível para trocar com seu parceiro, né? Com o ambiente, com o cenário, é a mesma disponibilidade, só que num outro ritmo, num outro tempo, assim. Sim, a Cat pairou, até aproveitando aí a brincadeira dos meninos com a luz, né? Eu acredito que eles todos já estão envolvidos aí com a dinâmica da produção, porque ter pais envolvidos com arte, com cinema, com essa produção audiovisual, acaba que não tem jeito, as crianças se envolvem de alguma maneira, né? E a Cat pairou, está te perguntando como é que é, como mulher, estar em diferentes frentes na realização de um projeto. Você já atuou aí, né? Você está contando para gente. Você é atriz, você dirige, você produz, você escreve, né? Como é que é para uma mulher hoje e até nesse momento dessa afirmação mesmo feminina na produção audiovisual, mulheres fazendo câmera, iluminação, não só naquelas funções de figurino, de artes, né? Mas hoje a gente vê mulheres em vários lugares de uma produção cinematográfica numa produção de TV. Então, pergunta da Cat Pairó. Cat, eu acho que é como ser mulher em qualquer profissão. Você tem que ser
5 vezes melhor do que qualquer outra pessoa seria para conseguir o trabalho. Você tem que trabalhar 3 vezes mais para provar que você é capaz. E corre o risco de depois alguém falar, mas você só está aqui porque você é mulher e agora botar mulher nas produções está na moda. É triste, né? Eu acho que, né, as coisas estão melhorando. Isso não é regra. Tenho trabalhado cada vez com mais pessoas que não pensam assim. Cada vez mais tem pessoas que estão realmente interessadas e percebem a importância de novas narrativas, percebem a importância da ampliação de narrativas. Por que a ampliação de narrativas é importante? Porque se você fica ouvindo a mesma história contada pelas mesmas pessoas o tempo inteiro, você não vai aprender nada. Você vai ficar só... Sua cabeça não vai abrir nunca, né? Quantos anos a gente ouviu na escola que Pedro Álvares Cabral era um herói que veio salvar os selvagens que viviam nesse país e civilizar os bárbaros que viviam aqui? Quando a gente agora entende que foi uma invasão horrorosa, que a nossa sociedade foi construída à base de violência, estupro, à base de colonização forçada. Por anos, essa narrativa foi a narrativa imperante e a gente acreditou nisso. Então, se você não abre os olhares, não olha para o lado, não escuta outros pontos de vista, você fica bitolado ali na mesma ideia. E a função, a meu ver, da arte em qualquer sociedade é puxar a sociedade para frente, é fazer a gente evoluir, é deixar a gente mais humano, né? E a gente fica mais humano quando a gente descobre que a gente não está sozinho nas questões pessoais que a gente sente, né? Nas angústias que a gente sente. Quando você vê um filme que te toca numa questão sua, você se sente menos sozinho. Quando você vê um filme que mostra uma realidade completamente diferente da sua, de um país muito longe, ou um filme dirigido por uma mulher, ou um filme feito com uma equipe completamente de pessoas com necessidades especiais, você descobre coisas sobre o mundo que, se você ficasse vendo os mesmos filmes de sempre, você não descobriria. Então, eu acho com que... Com certeza. E isso está claro que para a indústria é uma vantagem também. Cada vez mais a gente tem visto fenômenos de massa com perspectivas diferentes fazendo muito sucesso. Pantera Negra, imagina, né? Caramba, como é que demorou tanto tempo para eles entenderem que as pessoas querem se ver, que elas querem se sentir representadas, que elas querem a voz delas ali também. Isso vende também. Não é só uma questão... artística no sentido de evoluir, também vende, também gera renda. Então, o mercado está começando a mudar, começando a entender, mas eu acho que para a gente ainda é mais difícil, sim, do que é para os homens. Aquela história, né? O cara que faz o trabalho dele de pai, ganha parabéns, uau, que pai incrível que você é, parabéns, você fica com seu filho. Oi? Ele está fazendo... nada além do que ele escolheu fazer na hora que ele decidiu ser. Exatamente. Então tem que dar parabéns, né? Enfim, mas eu acho que está mudando, está melhorando. São novos valores, né? A gente tá vivendo uma época de mudança, embora tantos conservadorismos, mas a gente continua resistindo, continua mostrando que, cara, a sociedade não pode ser assim, os tempos mudaram, os tempos são outros. Eu acho que todos e todas e todos temos que estar em todas as frentes, e é o que você falou, né? Quanto mais representatividade a gente tiver, quanto mais possibilidade de variar histórias, contar outras formas, outros pontos de vista, melhor para todos, né? A arte, ela é consumida, e assim, acho que as pessoas entenderem que esse mercado, como você estava falando antes, é um mercado que gera emprego, e é um mercado que gera produtos que são consumidos, eu acho que todas essas relações começam a mudar. A gente está chegando no finalzinho desse papo tão gostoso, essa masterclass tão gostosa, mas tem mais uma pergunta aqui. Ó, vou dar mais um tempinho, vou fazer a pergunta do Rafa, enquanto vê se chega mais alguma coisa. De todos os filmes que você fez, Karine, qual é o seu preferido? É.
Não tem como responder essa pergunta. É difícil, né? Até porque tem muitos que são seus filhos também, né? São seus filhos artísticos. É, não tem como dizer. Eu dei a sorte, espero continuar dando essa sorte, de estar em filmes que eu gostaria de ter assistido, mesmo que eu não tivesse feito parte deles, assim, Bacurau, né? Bacurau é um filme deslumbrante, né? É uma usina de camadas e provocações e insights e, sabe, é... Pô, toda vez que eu olho, eu falo... Vocês estão ouvindo? Crianças, ainda mais no escuro. Não, é hora do panelaço. O povo tá gritando fora Bolsonaro. Ah, que delícia! 8:30. Adoro! Não tem como escolher um filme favorito. Acho que talvez o filme mais importante para mim tenha sido Riscado, porque justamente foi o filme que, de alguma forma, abriu uma janela ali para mim, né? Me proporcionou, finalmente, começar a viver a carreira que eu desejo viver há tanto tempo. Acho que, em termos de importância, talvez seja para sempre o filme mais importante, mas não tenho preferido. Eu adoro Riscado, é um filme que eu acho lindo. Até, mesmo sendo um filme de 10 anos atrás, eu assisto hoje e continuo achando incrível. Mas... Ele continua atual, né? Ele continua atual. A tua personagem ali, ela representa muito, de muito do que está se passando hoje. E tem uma coisa, assim, chegou mais uma pergunta aqui, que você tocou em Bacurau, né? Falou sobre Bacurau. E aí a pergunta diz o seguinte: o que foi para você, no momento em que vivíamos em 2019, integrar a equipe de uma produção potente como Bacurau, que ganhou o prêmio do júri no Festival de Cannes? Eu até hoje, vira e mexe, não acredito, assim. Até hoje eu falo, caramba! Estar naquele tapete vermelho foi tudo, né? Mas você sabe que, de tudo que eu vivi com Bacurau, pode parecer estranho que eu vou falar, mas atravessar o tapete vermelho em Cannes não foi o momento mais incrível, assim. Olha! Mim, eu vivi tanta coisa incrível ali, assim, conheci tanta gente maravilhosa. O elenco de Bacurau é um primor, é tanto ator, verdade, tanta atriz maravilhosa, de uma gente diversa, inteligente, interessante, engraçada, talentosa, sabe? E ser dirigida pelo Kleber, como é que foi? Não, o Kleber e o Juliano são diretores maravilhosos, assim, maravilhosos, porque porque gostam dos outros. Gostam do outro, então eles querem saber o que o outro vai fazer, entendeu? Eles estão ali passando a bola. O que o cara que está fazendo, a pessoa que está fazendo, a mulher que está fazendo a maquiagem, qual é a viagem dela, o figurino, sabe? É uma generosidade inteligente, eu acho. Porque você escolheu aquela pessoa para trabalhar contigo porque você admira o trabalho dela. Então, deixa a pessoa trabalhar, né? Escuta o que ela tem para dizer. E isso vai contribuindo e vai criando camadas. E eu acho Bacurau um prodígio, assim, nesse sentido. Assim. Tem gente do Brasil inteiro, tem profissionais de vários lugares do mundo envolvidos também, né? Na produção, na finalização, todo mundo ali entendendo do que o filme estava falando e o que o filme estava contando, sabe? E passar o tempo que eu passei no sertão do Rio Grande do Norte, vendo aqui, o sertão florido, verde, sabe? Mandacaru florido. Eu nunca tinha visto na minha vida. Eu morei no Nordeste muitos anos da minha vida, mas eu nunca tinha visto um mandacaru florido. Muitas coisas incríveis. Claro que assistir o filme em Cannes, naquele cinema deslumbrante, um cinema de 2.000 lugares,
É uma sensação que você está num estádio de futebol, assim. E todo mundo, muitas pessoas ali estavam vendo o filme pela primeira vez, eu inclusive. E viver a experiência daqueles 10 minutos de aplauso, com aquele choro incontrolável que veio de todo mundo ali. Aquilo é uma experiência incrível, incrível, incrível. E super necessário para o momento que a gente estava vivendo no país, né? Que a gente continua. Então, acho que vocês estarem lá representando o país e levantando uma bandeira também, porque é um filme que tem esse viés político ali muito forte, né? A gente se sente muito representado em Bacurau. Acho que quem assistiu tem essa sensação. Oba! Que delícia! Mas eu vou continuar aqui só porque mudar de coisa não vai dar muito certo. A gente também está chegando no finalzinho, não precisa se preocupar, não. Vamos lá pro finalzinho. Vou até ligar uma luzinha melhor aqui, ó. Olha aí que beleza! Olha! Tem mais uma pergunta, é isso? Não, aqui do público não. Aqui a gente está querendo que você faça comentários finais aí para a gente poder começar a se encaminhar para esse final. É, alguma coisa que você, de repente, no meio desse papo, eu quero falar sobre isso também, que eu acabei perdendo. Não, eu acho que eu falei bastante sobre as coisas que eu queria falar. Eu acho que tem muitas possibilidades, né? Muitos caminhos a se seguir nessa, muitas carreiras no audiovisual. Nossa, tem tantos trabalhos incríveis assim, e a gente tem profissionais tão talentosos e estão assistindo que tem vontade de trabalhar com cinema. Tem muitas formas de trabalhar com cinema, né? Não é só na frente. E projetos para o futuro? Tem algum projeto engatilhado no cinema, no teatro, na TV? Meu projeto principal é tomar vacina. Olha o que eu penso agora, que a vacina chegue no meu bracinho e no bracinho da população inteira o quanto antes, assim. A gente está muito pensar em futuro, vendo a situação do nosso país como está. Mas claro que eu tenho projetos para o futuro, tenho muitos projetos, tem muita coisa que eu quero fazer. Tem um curta que eu dirigi no finalzinho de 2019, então ele não estreou ainda, estamos começando a inscrever em alguns festivais para ver quem seleciona a gente, onde a gente estreia, chama Romance. Eu escrevi e dirigi. Com a Gilda Nomate, Henrique Dias, Bruno Baltazar, Camilo Pellegrini, e o Antônio... Ai, meu Deus, esqueci o sobrenome do Antônio. Que horror, desculpa. Acontece. Perdão, gente. Mas eu dirigi, escrevi e dirigi. Vai estrear em breve a primeira temporada de série que eu filmei no final do ano passado, que chama Manhãs de Setembro. Vai estrear na Amazon Prime. Estou muito animada. Foi um trabalho que eu fiquei muito feliz de fazer. A protagonista da série é a Lineker, que eu já admirava profundamente como autora, assim, como artista. Eu sou a antagonista da série. Antagonista porque... Vocês vão assistir, vocês vão entender por que é entre aspas. É um projeto lindo, assim, uma equipe de roteiristas incrível. A direção da Dainara Toffoli e do Luiz Pinheiro. A produção da O2. Deve estrear agora no meio do ano. E a gente vai filmar uma segunda temporada. Então, tem esse projeto. Tem um filme do Gustavo Rocha, que é um de São Paulo, que a gente filmou há uns 2 anos já, mas também com a pandemia ele está esperando para estrear, mas é um filme que está pronto, que assim que
for possível, eu imagino que vai estrear, com André Beltrão, do Moscovis, Mariana Lima, um elenco incrível, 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 Lara Tremoculo. Nossa, tem muito incrível nesse filme também. É, também faço uma personagem muito diferente de tudo que eu já fiz, assim, e estou animada. O que mais que temos? Acho que, por enquanto, é isso, assim. Bastante coisa. Bastante coisa. O público, então, vai poder curtir ainda mais ainda seu trabalho, trabalho dessa equipe, né? Dessas equipes que compartilharam aí a tela com você. E a gente fica muito feliz, Karina, de ter podido ter você novamente em mais uma Mostra Petrópolis. Só tem gratidão para a tua disponibilidade, a tua generosidade, está sempre aceitando os nossos convites, tá? E queria agradecer demais ao público que está assistindo a gente, que mandou perguntas. Todas essas lives estão ficando gravadas, estão ficando disponíveis no nosso canal do YouTube, Mostra Audiovisual de Petrópolis. E está sendo um grande prazer. E chegando ao final, né? Domingo, a gente termina essa maratona de 10 dias aí junto ao público nesse novo formato online totalmente gratuito. Eu queria pedir para você se despedir. Se quiser deixar uma mensagem para os jovens, né? São tantos jovens hoje se envolvendo com audiovisual. Tem tanto curta bacana feito por jovens aí nessa mostra, nessa 11ª edição também. Eu que agradeço a vocês pela força e a coragem de seguir fazendo a mostra, principalmente nesse ano tão difícil para todo mundo. Essas iniciativas fazem muita diferença mesmo. Assim. Então, eu sou grata e admiradora de vocês por isso. Queria dizer que a gente pode levar muito não pelo caminho, pode parecer muito difícil. No nosso país é difícil. Mas é isso. A gente perrengue, vamos passar perrengue fazendo o que a gente ama, pelo menos. Eu acho que as pessoas que descobrem, né, o que elas gostam de fazer e estão ali se dedicando a isso, assim, tem mais chances de serem pessoas felizes, não preconceituosas, mas, e a gente tem tanta maldade, né, atualmente no mundo que, enfim, sei lá, meio romântico da minha parte dizer isso, mas força pra gente atravessar esse período, que a gente aprenda com tudo que tá acontecendo e possa sair desses escombros com força para mudar o tanto de coisa que precisa ser mudada, né? Começando cada um com toda certeza pela sua própria vida, assim, pelo sua própria relação com os outros, sua relação com cuidar da gente, melhorar a nossa existência, a gente está contribuindo enormemente para o mundo, enormemente. Com toda certeza. Eu só tenho a agradecer demais sua presença e dizer para todo mundo, né? A gente está vivendo um momento muito difícil, tem uma mudança interna, tem uma mudança que é coletiva, a gente precisa se dar conta de que estar em casa, se a gente puder, se a gente não estiver trabalhando em serviços essenciais, mas se a gente puder, não vamos para a rua, não. Ou se tiver que ir, vai com todo o cuidado possível, usa sua máscara, usa o álcool e vamos seguir firmes, né? A gente vai vencer. É mais uma batalha, mais uma aprovação, mas a gente vai vencer. Agradecer demais aí o apoio de todos. Dizer que essa 11ª edição da Mostra Audiovisual de Petrópolis tem patrocínio da Lei Aldir Blanc, via Secretaria Estadual de Cultura e Economia Criativa do Estado do Rio de Janeiro, que a gente tem como parceiros dessa versão Canal Futura, a TV Unifase, o IES Cursos de Idiomas, que está com uma promoção aqui para a Unidade de Petrópolis. Corre lá no nosso site, mostrapetrópolis.com.br, e descobre
como é que você faz para acessar, tem um regulamento. E eu ensaiei, .tv, que é a nossa plataforma de streaming. Karine, boa noite, super obrigada, obrigada ao público. E amanhã continuamos aí mais uma sessão da Mostra Audiovisual de Petrópolis. Boa noite, obrigada. Tchau, gente. Beijo.